Hola, buenos días, buenas tardes. Entonces, seguimos acá. ¿Ya están los dos ponentes o solo Boris, quien va a presentar? Boris, ¿me escuchas? Buen día. Sí, muy bien, entonces, Boris. Voy a leer. Solero. Buen día. Sí, escucho. Sí, solo tú. Só você quem vai apresentar? Sim, sou eu. Sim. Então, Isso, sou eu. sim, graças. Sou eu. Ok, Boris. Nosotros entonces tenemos ahora en la mesa tecnologias e aprendizagens, um estudo sobre redes sociais como dispositivos pedagógicos. El ponente Boris Ernesto Gil Galeano, sus líneas de investigación son educomunicación, cibercultura, procesos de subjetividad. Es el Centro de Ciencias de la Educación del Programa de Posgrado en Comunicación de la Universidad Federal de Piauí, en Brasil. Boris, seja bem-vindo. Você tem 17 minutos para apresentar o seu trabalho. Quando estiver faltando 5 minutos para terminar, eu te interrompo. Vale? Você está com a apresentação? Você vai compartilhar? Tá certo, só que eu não estou conseguindo. Em share screen. Na parte de baixo da sua tela. Sim, só um momento, tá? Sim. Agora. Se tem problemas, podemos pasar las diapositivas desde acá. Yo prefiero que pueda ir pasando. Sí, sí, entonces, Alejandro, ¿puedes? Porque está trabajando mucho el computador. Ok. Sí, ya lo tenemos en pantalla. Puedes empezar, Boris. Vou apresentar o resultado de uma pesquisa de mestrado em comunicação da Universidade Federal do Piauí. O trabalho será apresentado por eu, como estudante, né, do mestrado, e minha orientadora, que é Monalisa Ponte Javier. Pode passar. Pode passar. Então, o trabalho é intitulado São Tecnologias de Aprendizagem, um estudo sobre redes sociais como dispositivos pedagógicos. Aí eu parto que nós vivemos uma sociedade em vias de mediatização, como o Neto vai falar, que hoje, em pleno século XXI, as tecnologias da informação, principalmente as redes sociais, eles atravessam diferentes práticas sociais, termina nos afetando em diversas situações. Uma das principais práticas sociais que mais tem afetado as tecnologias é a educação. Então, partindo da educação, que ela se manifesta agora em diferentes formas de aprendizagem através das tecnologias, elas terminam possibilitando que o sujeito aprenda de diferentes formas. Pode passar. Pode passar. Nesse sentido, a gente se pergunta nessa pesquisa de que modo os estudantes do curso de pedagogia da Universidade Federal do Piauí utilizam redes sociais como dispositivos pedagógicos. Pode passar. Portanto, nosso objetivo é conhecer os modos em que essas práticas pedagógicas atravessam as tecnologias da informação, em específico as redes sociais, o uso que os estudantes dão às mesmas. Pode passar.
Em relação à metodologia, nosso método é a abordagem que a gente estudou, foi a qualitativa. Nessa, a gente se propõe conhecer esses sentidos desses usos das redes sociais como dispositivos pedagógicos, a caracterização da pesquisa empírica, já que a gente foi lá no campo para pesquisar mesmo. O instrumento da coleta de dados, o primeiro é a entrevista semi-estruturada, que ela é um pouquinho mais flexível em relação à entrevista fechada, porque dá a oportunidade de ter um roteiro onde as perguntas são mais abertas e ela vai tendo alterações no decorrer da entrevista. E a observação direta. A observação direta ou a sistemática, ela a gente utilizou para comprovar ou mapear as redes sociais dos estudantes. Por exemplo, nas entrevistas, eles falavam alguma coisa. Então, a gente fez um mapeamento das redes sociais que eles mencionaram que utilizavam como dispositivos pedagógicos. Essa observação foi feita durante um mês. A amostragem é aleatória simples. A aleatória simples é uma amostragem aberta, já que no seu grupo de estudo é muito grande, é muito diversificado. Ao levar em consideração os estudantes, temos estudantes de diferentes etnias, idades, religiões. Então, era uma amostragem que levava em consideração todos esses critérios. Análise de dados é a análise do discurso de inspiração Foucaultiana. Aqui eu quero esclarecer que o Foucault não propõe uma metodologia de análise do discurso. Ele dá certas dicas como você fazer análise de discurso. Ele vai muito em contra da maioria dos teóricos de análise do discurso, porque para o Foucault, ele propõe que a gente tem que ficar nos ditos, nas falas. A gente não vai fazer muitas interferências. O que importa aqui é levar em consideração o contexto histórico, porque cada discurso é construído em uma época determinada. Então, a gente focou muito em estudar apenas as falas, os ditos dos participantes e fazer relações de acordo com o contexto. Pode passar. O trabalho de campo, como eu falei, foi entrevista semi-estruturada, que foram 15 entrevistas e a observação direta. Pode passar. Então, análise do discurso, como eu falei, da inspiração Foucaultiana, ela parte que o discurso é um lugar de luta permanente, onde Foucault considera que o discurso não apenas se manifesta nos símbolos, mas também nas práticas que formam sistematicamente o objeto dos que fala. Então, discurso é visto como uma prática social. Então, nós partimos que essas falas que eles, os participantes da pesquisa, disseram, elas se manifestam nas práticas sociais. Por isso foi esse mapeamento das redes sociais, né? Para ver como é que aquilo que eles manifestavam nas entrevistas, nos relatos, se exteriorizava nas postagens que eles faziam. Pode passar. Então, partindo daí, o Foucault vai falar que não apenas temos um discurso, temos diferentes discursos, porque são diferentes sujeitos, diferentes vozes, que se manifestam em diversas relações sociais. Partindo disso, não temos apenas um discurso. Então, nossa pesquisa, nós descobrimos e identificamos sete diferentes discursos que são construídos em torno das redes sociais como dispositivos pedagógicos. O primeiro discurso foi visto como as redes sociais como dispositivo de conexão. Então, aí temos algumas falas dos participantes, em parênteses eu coloquei PE17, que esse foi um código representativo que a gente deu para proteger a identidade do sujeito, já que a gente tem um manual de ética, um código de ética para guardar a identidade deles, proteger eles, a gente utilizou esses códigos. Então, aí temos umas falas que as redes sociais são espaços para conectar com os outros, espaços digitais que ajudam a interagir com as pessoas. Aí temos um primeiro discurso, que é o discurso de dispositivo de conexão, onde se mantém aquele sentido de sociabilidade. Pode passar. O segundo discurso, que é um dos principais dessa pesquisa, é que tem novos deslocamentos da aprendizagem. Aí temos uma citação que diz, eu aprendo o tempo todo. Aqui, já os estudantes já começavam a afirmar que eles concebem as redes sociais como possibilidades de ferramentas pedagógicas. Então, aí temos umas falas que diz, eu acho que as redes sociais são uma possibilidade de aprender novos assuntos, tem um caráter pedagógico.
Aqui, elas já se concebem como uma possibilidade, não um fato, apenas uma possibilidade, que isso vai depender muito dos usos. Pode passar. Aí temos uma citação, o YouTube é uma plataforma muito educativa, a gente não precisa deslocar-se mais para aprender algum assunto. Basta com colocar o nome do que você quer saber, porque elas encontram tudo. Lá a gente encontra tanta coisa boa, muitos vídeos didáticos mesmo. Então, aqui principalmente a rede social que foi mais identificada como dispositivo pedagógico foi o YouTube, porque o YouTube é uma plataforma multimídia, que lá você pode acessar, pode ver vídeos, escutar músicas, pode fazer muitas coisas. Então, a maioria dos participantes manifestaram que o YouTube era a principal rede onde eles se informavam e se formavam ao mesmo tempo. Pode passar. Aí temos uma primeira postagem das muitas, foram 14 que a gente conseguiu identificar, então vocês têm uma primeira, é uma temática que aborda a Primeira Guerra Mundial. Então, aí o usuário, ele postou o vídeo, inclusive está fazendo uma ironia, né? Fazendo, está comparando que é muito mais fácil você se informar num conteúdo através do YouTube em pouco tempo, que esse mesmo conteúdo é visto antigamente no livro durante muitas horas. Então, ele já começa a fazer uma comparativa das facilidades que esse meio, o YouTube, proporciona para eles. Pode passar. Aí, outro segundo discurso, terceiro discurso, redes sociais, multiplicidade de saberes. Aqui, nós temos que as redes sociais são vistas como um leque de saberes. Pareceria que é um livro com diversas temáticas, que a eles acessam diferentes usuários com diversos gostos, diversas preferências, então parece que elas já estão oferecendo uma multiplicidade de saberes. Aí temos uma fala, um relato que diz: considero que qualquer rede social pode ser um tipo de escola não formal, porque sem dúvida numa rede social você pode aprender muitos assuntos que não são comuns na sala. Então, esse outro ponto importante que eles comentaram, que é uma aprendizagem não formal, porque na verdade é algo que complementa a escola ou a universidade. Ela é concebida como uma possibilidade de aprendizagem, mas não formal, porque o formal, historicamente, tem sido construído que a aprendizagem apenas só você pode aprender alguma coisa em diversos dispositivos, os mais tradicionais, como o livro, a escola, o mesmo professor, as bibliotecas, que têm sido construídos como símbolos de aprendizagem. Mas já aqui eles começam já a ver outras possibilidades, que nesse caso as redes sociais, podem ser umas ferramentas de aprendizagem. Pode passar. Aí temos uma postagem que ele já está dando uma receita sobre brigadeiro, brigadeiro doce típico aqui do Brasil. Aí ele está postando um gosto, né? Mesmo ele sendo estudante de pedagogia, ele tem gostos, tem preferências pela culinária, e ele está postando uma receita do brigadeiro. Pode passar. Aí, outro relato do usuário da rede social: eu procuro questões de história, curiosidades e ciências sociais. Ou tem outro relato: eu amo a gastronomia, então sigo canais de comida, também gosto de maquiagem, e assim assuntos de beleza. Procuro assunto de nutrição, saúde, gastronomia, geografia, enfim, muitos conteúdos diversos. Então, o que nós temos aqui é que os usuários, eles vão atrás de diversos conteúdos, não apenas conteúdos que têm a ver com seu curso, mas outros conteúdos que não são usualmente vistos na sala de aula. Pode passar. Aí temos as temáticas, temos a temática da nutrição e uma temática da saúde que eles postaram, né? Que são conteúdos que eles costumam se formar. Pode passar. Há outro discurso, é a construção coletiva do conhecimento. Eles falam que eles estão muito inseridos em as comunidades de aprendizagem, principalmente de idiomas, né? Onde todo mundo se ajuda, tem um caráter de solidariedade, de contribuição. Então, eles estão muito ligados a esses grupos. Pode passar. Aí tem mais duas postagens, uma temática de inglês e a outra de receita sobre nutrição. Então, são postagens que eles usualmente
publicava, né, que são temáticas já que são não formais. Pode passar. Aí o quinto discurso é aprendizagem autônoma. Essa é uma das dos principais achados que nos tivemos na pesquisa, que aí temos uma citação que eu sou responsável pelo que aprendo. É, diante do cenário digital em que se acredita que as aprendizagens são colaborativas, nós constatamos que muitas das falas dos entrevistados imperam uma necessidade de responsabilidade individual pela formação que consomem nas redes sociais. Então, esse foi um dos principais achados, porque, na verdade, a aprendizagem não é colaborativa. O que é colaborativa é a informação que circula nesse espaço. A aprendizagem é autônoma, porque o estudante, eles manifestavam que ele deve ter um critério, uma criticidade para saber escolher aquilo que vai lhe formar. Não é apenas a informação como conteúdo. Então, porque esse é um dos principais equívocos que muitas vezes as pessoas associam informação como sinônimo de conhecimento. Pode passar. Boris, 5 minutos, sim? Certo. Aí temos umas trechos das entrevistas que diz: o que aprendo nas redes sociais depende unicamente de mim, porque eu sou o que decido que página seguir, o tipo de contatos que eu quero ter e as informações que quero receber. Como tal, tanta informação nas redes sociais, é necessário saber selecionar, ser mais autônomos e criteriosos, porque em tudo é útil ali. Pode passar. É, nesse intuito de aprender autonomamente, é que as redes sociais, principalmente através dos canais de páginas de diversos conteúdos, aparecem como uma possibilidade de aprender ou ampliar os conhecimentos, como revelam as falas dos entrevistados. É, vamos passar. Aí temos mais o outro discurso, o último dispositivo pedagógico da experiência. Esse é que aquela informação, aquele conteúdo só vai se tornar aprendizagem através da prática que o usuário fizer. Então, por exemplo, não basta somente você só ler, você tem que levar isso na prática, na experiência mesmo. Aí temos uns textos das entrevistas, onde se concretiza essa aprendizagem, né? Nas redes sociais, há muita informação boa, mas nem tudo é aprendizagem, porque nem tudo serve. Aprendizagem, quanto eu consigo vivenciar aquela informação, quando aquilo me toca, porque já o vivenciei, o quanto eu relaciono com algumas coisas da vida. Então, você relaciona aquilo, com sua vida mesmo. Pode passar. Então, nesse mesmo achado do discurso como dispositivo da experiência, nós vemos que as redes sociais podem se tornar, são vistas também como um tipo de receitas, né? Onde você pode mostrar os passos a passos do que você aprendeu. Aí temos um exemplo de uma menina que ela gosta da culinária e ela começou a mostrar como fazer um bolo de chocolate. Pode passar. Tu tem toda uma sequência onde ela vai formando, vai explicando como fazer isso. Pode passar. Pode passar. Então, as considerações finais. O surgimento da rede social não representa apenas a possibilidade de acesso a informações, mas a oportunidade de gerar uma riqueza de conhecimento sobre seus usos e implicações. A autonomia que havíamos falado neste estudo é relevante para o acionar dos estudantes, pois parte do princípio em que o lugar que eles se formam não tem obrigação de fornecer todos os aprendizados. Nesse sentido, nós vemos que já a aprendizagem das redes sociais atravessa os muros da escola, das universidades, do ensino tradicional, e ele já se expande por diferentes lugares, né? Como a mesma casa, o quarto, a rua. Então, tem diferente. E eles mesmos acreditam que a universidade não tem a obrigação de fornecer todos esses conhecimentos. Pode passar. A principal contribuição dessa pesquisa deu-se pelos resultados elucidados que evidenciaram as redes sociais como possíveis dispositivos pedagógicos. Esse estudo qualitativo permitiu identificar os sentidos pedagógicos das redes sociais nos universitários numa pequena escala. Então, numa pequena escala, porque foi apenas feito o estudo com um grupo de 15 estudantes universitários. Então, nós acreditamos do Piauí. Então, uma pequena escala do curso de pedagogia do Piauí. Então, nós acreditamos que pode ser expandir, pode ser tornar maior a escala para ter um mapeamento, um estudo que tenha mais consistência, né? Então, e pode ser aplicado em outros países.
Eu agradeço a oportunidade, muito obrigado e estou à disposição para as perguntas. Sim, Boris, muitas graças por tua ponência. Bueno, temos sim algumas perguntas. José Manuel, do grupo de Telegram, pergunta se tu poderias explicar mais acerca de como definiste o conceito de redes sociais. Abundando em los critérios, dado que, por exemplo, YouTube, Facebook são distintos em seu uso e têm diferentes intenções. Compreendiste? Certo. Entendi. Assim, redes sociais, utilizei, eu não mencionei, mas eu estou usando agora Raquel Recuero, que é aqui no Brasil. Sim. E ela fala que as redes sociais são espaços de sociabilidade, onde as pessoas se comunicam desde diversos conteúdos, diversas temáticas. Então, tanto o Facebook como o YouTube são espaços de sociabilidade, só que eles têm diferentes dinâmicas, né? Por exemplo, no YouTube você comenta postagem, que você, vídeos que você gostou e você recebe o feedback. No Facebook também, só que o espaço tem outras ferramentas diferentes. Mas o sentido, no início, a natureza da rede social é para se comunicar. Então, tanto nas duas, acontece a mesma coisa. Eu esqueci de esclarecer que eu não levei em consideração o WhatsApp, porque o WhatsApp, por muitos é considerado redes sociais, por outros não. Ela, na verdade, é uma rede social, só que ela tem outras especificidades que é diferente das outras que eu mencionei. O WhatsApp tem um sentido mais pessoal, que o acesso é mais restrito. Então, é muito mais difícil estudar isso, porque seria mais uma pesquisa de doutorado, porque aí precisava fazer uma netnografia, né? Estar mais inserida nas conversas dele e ter a autorização deles. Então, ela levava mais tempo. Essa pesquisa foi feita, principalmente a pesquisa de campo, foi feita apenas num mês. Tanto as entrevistas quanto a observação dos perfis das redes sociais. Sim, muchas gracias. Victor Salas, em Telegram, disse, se utilizavam os conteúdos em YouTube como um recurso didático, têm algum indicador de como determinar que vídeos utilizavam? Que vídeos utilizavam? Eu perguntava, quando eu fiz as entrevistas, eu perguntava quais conteúdos eles se formavam, né? Com quais conteúdos eles acessavam, consideravam aquilo que era pedagógico, aquilo que tinha um sentido educativo. Ali, na verdade, isso vai depender muito da subjetividade do sujeito, porque aquilo que para você pode ser educativo, para outro não pode. Mas Sim. Por isso que falei, o que significa aprendizagem para eles é uma questão muito subjetiva, só que a maioria chegou à conclusão que quando aquilo mexe com você, com aquilo quando você consegue tirar proveito disso. Por exemplo, pode ser, para mim, pode ser que um conteúdo de brigadeiro, como não pode ser educativo, porque eu não aprendo nada, mas para outro, pode ser sim, que isso vai depender muito das preferências. E aí isso já rompe com o esquema do ensino tradicional que tem sido construído que, historicamente, que a aprendizagem só pode ser visto tanto nas universidades quanto nos livros, nas bibliotecas, e já com o aparecimento dessas redes sociais, elas oferecem outras aprendizagens, só que esclarecendo que são não formais, não são as formais. Porque elas complementam o que pode ser visto na sala de aula. Sim, muito bem. Isela, em Telegram, pergunta. Oi? Isela, outra pergunta para ti. De Isela, do grupo de Telegram. Han pensado em criar ou utilizar alguma aplicação onde se cuentem com conteúdos mais específicos para o logro de seus objetivos? Sim.
A gente não pensou nisso, porque o propósito essas apropriações dessas ferramentas pedagógicas. É, na verdade, o estudo vai servir, ela tem o alcance do estudo, é apenas para a universidade, mas ela pode ser aplicada em outros estados, condições, né, porque cada país, cada estado tem diferentes condições, principalmente socioeconômicas. Então, o estudo, ele serve para possíveis projetos, como a universidade pode tirar proveito dessas ferramentas, porque não basta só um estudo que comprove isso, né? Então, nossa principal sugestão é aplicar o estudo com uma amostra maior, para ter um maior alcance, para aplicar em diferentes estudos, não só apenas de aprendizagem formal, mas também informal. Sim, muito bem. Jonathan pergunta, qual considera que é a rede social mais óptima para ser usada de maneira educativa e por quê? Eu não escutei bem. Qual é a mais ótima aqui? Qual considera que é a rede social? Isto. Sim. Assim, eu acho que não tem uma rede social muito, vamos dizer, que é a melhor para aprender. Eu acho que cada, partindo do discurso, porque temos diferentes discursos, segundo o Foucault, diferentes sujeitos, diferentes falas, o sujeito é constituído de diversas preferências, por isso que nós identificamos que eles procuram diversos conteúdos. Então, não uma rede social melhor que a outra. Eu acho que vai depender muito da finalidade do que você quer. Tem usuários que gostam mais do Facebook porque eles têm ferramentas que se adaptam mais ao perfil deles. Tem outros que se adaptam a tudo. Então, só estou vendo que tem voga, parece que o Telegram está conseguindo aí voltadas para o ensino. Mas isso é muito relativo. Então, isso vai depender muito do propósito, da finalidade, do que você quer. Sí, también tiene que ver como has dicho, de la subjetividad del estudiante, porque ni todos, por ejemplo, utilizan Telegram, ni todos utilizan WhatsApp, ni todos utilizan Facebook. Hay muchos estudiantes que no les gustan Facebook, entonces van a buscar ayuda, por ejemplo, en el YouTube. Solo mais uma perguntita para terminarmos. Maribel, do grupo Telegram, pergunta: que elementos se consideram para desenvolver sua entrevista semi-estruturadas? Que elementos consideraram para desenvolver sua entrevista? Hicieron a entrevista com 15 estudantes. Que elementos, então, vocês consideraram? Nós levamos, como era uma apresentação curta, isso, assim, nós campos Ministro Portela Nunes, que é o campo de medicina, nós levamos em consideração os três períodos, o curso de pedagogia oferece três períodos, matutino, vespertino e noturno, e também levamos em relação à faixa etária, não tivemos uma faixa etária específica, porque principalmente no curso de pedagogia, ele tem diversos estudantes, tanto jovens quanto adultos, né? Então, a faixa etária foi livre. Nós levamos em consideração que eles tivessem uma rede social Boris, com ao Boris. Menos três Boris. Três vezes por semana. Boris, muitas graças, sim. Com essa frequência. E que, sim. Muitas graças, sim. O tempo já nos toma. Se queres continuar. Estou ouvindo. Se queres continuar, sim.
Pode seguir respondendo em grupo de Telegram. Tá bom. Muito obrigado pela oportunidade. Muchas gracias. Era só isso, tá. Muchas gracias, sí. Hasta luego.